meus amores, olha o que eu trouxe para vocês. Eu trouxe uma quantidade muito grande de cupcakes. Você me ajuda a contar? Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19. Olha, nós temos 19 cupcakes. Que delícia! 19 é formado pelo número 1 e pelo número 9. 19. Agora eu vou te dar uma oportunidade de você comer um cupcake, ok? Me manda 19 beijinhos que eu vou mandar um cupcake para você. Um grande abraço, um grande beijo e eu espero os 19 beijinhos. Até a próxima!